Olá, queridos, está no ar mais um programa Cabeça para Cima. Aqui você já sabe, sempre trazendo para você temas interessantes que ajudam a gente no nosso olhar em relação ao dia a dia, trazendo informações que podem nos ajudar a ter uma vida melhor. Você que tem sido abençoado pela nossa programação, pelos temas que fazemos aqui no Cabeça para Cima e que especialmente tem compartilhado com a gente essa bênção. Para você, o nosso agradecimento muito especial. É muito bom saber que a gente está aqui abençoando você em qualquer lugar do Brasil ou do mundo, né? Essa é a nossa missão, levar o amor de Jesus até você, falando dos mais diferentes temas, não apenas em relação a temas bíblicos. É muito bom saber que cumprimos a nossa missão. Obrigada também pelas sugestões de temas que vocês têm mandado aqui para o programa e pelo carinho demonstrado para cada um de nós aqui. Nós também amamos vocês e é uma alegria poder tocar o coração de você a cada dia. Obrigada também, vocês já sabem, eu não posso deixar de agradecer aos nossos queridos semeadores de Boas Novas, aqueles que além de nos acompanharem na programação, aqui no Cabeça para Cima também, eles oram pelas Boas Novas, sabem que isso faz toda a diferença. Nós acreditamos no poder da oração e sabemos que a oração ela pode mover montanhas. E, além de orarem pelas Boas Novas, têm contribuído financeiramente para que nós possamos alcançar os nossos objetivos. E é isso aí, meu querido irmão. Não importa o valor da sua contribuição, importa de verdade o mover do seu coração. Por quê? Quem vai atuar com esse recurso é o Senhor Deus. E nas mãos dele a gente sabe que tudo é possível, não é verdade? Então, que o Senhor continue mantendo acesa essa chama no teu coração de semear no reino de Deus, para a honra e glória dele. Que ele possa te recompensar com toda sorte de bênçãos materiais, bênçãos espirituais, fazendo com que a tua vida seja plena e abundante, como ele mesmo deseja que seja. Um beijo para todos vocês e obrigada pela companhia aqui no Cabeça para Cima. O nosso tema de hoje é um tema assim bastante interessante. Muitas vezes a gente não se dá conta dessa realidade, muitas vezes a gente é até um pouco chocado por ela. Porque na verdade, atualmente uma informação ou uma afirmação que a gente ouve com bastante frequência é que a sociedade, ela se rendeu as aparências, né? Aparência é o que vale. Você concorda com essa frase? Dizem alguns que isso até é um fato consumado e que não admite questionamento. Será que é assim mesmo? Aparentamos de verdade aquilo que somos? As nossas expressões corporais, a maneira como nos vestimos, os objetos que nos cercam, eles dizem da nossa personalidade, eles entregam para os outros aquilo que somos? É o que a gente quer saber com os nossos especialistas no Cabeça para Cima de hoje, quando vamos conversar sobre imagem e personalidade. Começamos com o nosso informativo. A construção de uma boa imagem pessoal e profissional está diretamente relacionada com dois conceitos básicos: a dualidade e a credibilidade. A dualidade significa que as pessoas têm ou não uma boa imagem, composta por comportamentos, hábitos, posturas, conhecimentos e habilidades. A credibilidade significa que uma boa imagem pessoal transmite confiança ao cliente, a qual se vai mantendo ao longo do tempo. Normalmente, sabe-se que ninguém tem uma segunda oportunidade de causar uma primeira boa impressão. Estudos atestam que são necessários somente 3 segundos para a formação da primeira impressão. E nesses escassos segundos, os principais fatores que influenciam na formação da imagem são a visão do primeiro impacto, o tom da voz, a adequação das palavras utilizadas e a linguagem corporal. É importante considerar os vários aspectos de sua aparência, incluindo corte de cabelo, bem como roupa e maquiagem, para ter certeza de que sua aparência transmite exatamente sua verdadeira personalidade. Isso pode ser especialmente importante em situações em que uma boa primeira impressão é vital, tais como entrevistas de emprego ou encontros. É isso aí, né? Alguns fatores eles até vêm trazendo, talvez de uma forma mais científica, essa questão de que a primeira impressão é a que fica, imagem é tudo, imagem reflete personalidade.
Mas vamos combinar, a gente já viu e muitos de nós já vivenciou situações onde essa realidade trouxe ou pode trazer constrangimentos bem fortes, né? Pessoas que olham para os outros e já traçam uma história que nem sempre é a história real. Mas imagem e personalidade, qual é a relação? Nós, de fato, estamos aí vendidos pelo aquilo que aparentamos? Quanto isso tem nos pressionado no nosso dia a dia? Vamos ouvir. Tem um monte de pergunta aqui para os nossos especialistas do programa de hoje. Tenho o prazer de receber no Cabeça para Cima hoje a Priscila Rocha. Priscila é psicóloga e terapeuta de família. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Eu agradeço o convite, Celeste. E aí, você já concorda com essa afirmativa? É assim mesmo? Nós aparentamos, a nossa imagem é tudo e não tem questionamento a respeito disso? Bom, a imagem é a comunicação não verbal mais expressiva, né? A primeira impressão realmente fica, mas pode ser contornada. Bacana, bacana. Ainda bem que pode ser contornada, né? Mas é sempre gostoso causar um impacto positivo da primeira vez, né? Às vezes é fundamental, não é verdade? É verdade. Dependendo da situação, é fundamental. Fundamental. Mas olha, também conosco hoje é a Ana Amélia Rassi. Ana Amélia é consultora de imagem e estilo. Olha Prazer. Só, fica cuidando desse negócio o tempo todo. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Obrigada a você pelo convite. Bastante feliz de estar aqui com vocês. Isso aí. Falar sobre esse tema que é bastante importante, cada vez mais está presente, né, no nosso dia a dia. Então, aí consultora de imagem e estilo, exatamente assim no sentido de alinhar e de ajudar as pessoas a poderem refletir um pouco mais de si, né? A partir da sua imagem pessoal. Então, você não tem dúvida que isso é da maior importância. Eu acho muito importante. O ser humano é um... Né, nós somos imagéticos desde a época do Homem das Cavernas. Uhum. Então, a imagem, para nós, para a nossa sociedade... Desculpa. É muito importante. Então, nós lidamos muito com a imagem. A imagem é muito representativa. Então, como se expressar através da imagem? Isso aí. A gente vai falar sobre isso e também... entender um pouquinho como aliviar o peso dessa história, né? Porque às vezes fica pesado, não é mesmo? Às vezes fica pesado. A gente começa assim a querer mudar a imagem total e aí como conciliar essa imagem tão mudada com aquilo que a gente realmente é? Porque isso também é fundamental, não é mesmo? Mas antes da gente começar a conversar, quero apresentar para vocês a Dani Couto. Dani é personal stylist e também está aí com a gente hoje. É um grande prazer estar aqui, Celeste. Muito obrigada pelo convite. E, bom, é como você falou, a imagem é importante, sim, mas até que ponto ela sozinha é tão importante, né? Uhum. Essa imagem ela tem que estar ligada também às nossas características de personalidade. Então, tanto o trabalho do consultor de imagem, né, como a Ana falou, e do personal stylist também, em determinado momento, é tentar fazer o casamento dessa personalidade com a imagem que a gente precisa passar em determinada circunstância. Uhum. Eu tenho um amigo, um conhecido, que ele diz assim, como é que a gente sabe... É uma piada corriqueira, mas ele sempre traz isso. Como é que a gente sabe que, por exemplo, uma bolsa Louis Vuitton é verdadeira? Quem sabe? Como é que a gente sabe? Se for uma pessoa que está andando e você vê passando, você não vai se perguntar. Você vai olhar a elegância como um todo e, né, você pode até ver a marca da bolsa, mas você não tem como saber se é verdadeira. Vai depender de quem está usando essa bolsa. Porque o conjunto, né? Exatamente. Porque às vezes você olha, você tem certeza que ela não é verdadeira, né? É. Ela não é original, né? Não é a marca original. Sim. Porque é isso. Tudo é depende uma coisa do contexto. Né? Quem está usando, em que situação, como ela está coordenando aquilo. Você, né? Aquela pessoa, ela pode até, se for uma pessoa que comporte uma bolsa original e estiver com uma não original, você vai achar que é original. Que é original. Porque... Então, tudo depende do contexto. É essa verdade, é a questão. É verdade. E isso é bacana a gente se dar conta dessa realidade, exatamente porque o que faz a personalidade, o que faz a pessoa, embora tudo isso seja importante, mas não é necessariamente o que ela carrega por fora, né? Mas
o que ela traz por dentro. E isso vai fazer toda diferença de verdade, né? Como é essa história de que esses 3 minutos essenciais da vida, 3 minutos é o tempo que a gente tem para causar uma boa impressão ou não? Como é que é isso? Bom, o cérebro, mas nosso cérebro, nesses 3 segundos, né? Tem algumas pessoas que falam que são 10, outros 15. Eu ainda estou dando mais tempo. É o tempo que a gente tem para formar uma ideia sobre alguém. Uhum. O que essa pessoa faz, aonde provavelmente ela mora, como é que é a vida dessa pessoa. Então, a imagem, por isso que quando eu falei no início, né, nós somos seres imagéticos, a imagem ela é muito importante por isso. Porque a gente consegue fazer uma leitura de acordo com aquela primeira imagem. Uhum. Então, por isso que é importante como você está se mostrando, como você está se representando através da sua imagem. Suas roupas, seus acessórios, seu corte de cabelo, tudo isso vai fazer com que os outros tenham uma leitura muito rápida sobre quem é você. Uhum. E se você não estiver conseguindo trazer uma imagem harmônica, a leitura que os outros vão fazer de você é uma imagem errada. Às vezes você, quando a gente tem uma oportunidade, porque a questão é essa, né? É ter uma oportunidade de se mostrar uma segunda, terceira vez. Uhum. Às vezes você só tem uma. Numa entrevista de emprego, aquela pode ser a sua única oportunidade. Uhum. Então, se você estiver com uma imagem harmônica, mostrando realmente quem é você, quais são os seus valores, você pode conseguir, se for uma entrevista de emprego, você pode conseguir ter êxito. Seu diferencial, exatamente, né? Mas e se não for? E se você estiver com uma imagem inadequada? Uhum. Você pode estar comunicando algo que não é você. Aí você perde uma oportunidade, seja de emprego, seja de relacionamento. Eu ia expandir para isso aí, né? A gente fala muito na questão de emprego, eu quero voltar para isso, mas às vezes tem assim, aquele encontro, né? O primeiro momento, né? O encontro esperado. E aí? Como é que é? Como é que fica, né? Depende muito do que você quer passar, né? Porque como eu vejo a roupa e a imagem como um todo, como uma expressão não verbal, então, às vezes, a pessoa nem tem aquela personalidade, mas é aquilo que ela quer imprimir, né? Ela está no primeiro encontro, ela quer realmente seduzir, ela quer realmente estar mais sensual para atrair, né, o sexo oposto ou o parceiro que for. Então, na verdade, ela exprime, né? Ela expressa essa personalidade da forma como ela deseja. Uhum. Né? Então, acho que o perigo também desse pré-julgamento está muito nisso. Porque, às vezes, você olha uma imagem, tem esse pré-julgamento, esse julgamento inicial de que seja aquela personalidade, e aí você contrata ou então você começa um relacionamento baseado naquilo, e aí depois você vai ver que não era bem assim. Que não era nada daquilo, né? Que não era nada daquilo. Pode também quando a gente vai contratar um serviço, né? Por exemplo, você vai contratar um advogado. E aí você chega ao escritório e o advogado, ele está com um terno muito antigo. Isso acontece. Tá? Desatualizado, né? Com um corte que não está legal, sem caimento. E aí você olha, você não conhece aquele profissional, né? A primeira impressão que você tem dele é o que você está vendo. E aí você já acha, bom, acho que esse profissional, ele não deve se atualizar, né? Eu acho que ele passa uma imagem desatualizado. E aí você já sai dali e vai contratar outro profissional. E isso acontece em todas as profissões, Um dermatologista, né? Dermatologista porque a gente está falando de beleza, mas um médico qualquer, ele que seja, se ele não tiver passando uma imagem, tem que passar segurança, ele tem que passar confiança, ele tem que passar credibilidade. Empatia também, exatamente. Né? Se for uma pessoa muito fechada, o paciente não retorna, né? Agora, a gente sabe, né? E até a Priscila já deu esse toque aqui para a gente, de que isso tem seus riscos, né? Tem seus riscos porque, muitas vezes, isso. Então, se eu quero te seduzir, se eu vou para uma entrevista, né? E se eu quero passar uma determinada imagem, eu me produzo para aquilo, só que aquilo não é a minha verdade, né? Aquilo não é a minha personalidade, eu não sou daquele jeito. E aí, depois, passou, né? Vendi o que eu queria, vendi o peixe, mas o peixe não é bem aquele. Você volta. E depois, como é que fica essa história? Como que a gente... quais são os cuidados que a gente deve ter dos dois lados, né? Dos dois lados. De quem está se vendendo
Tem limite para essa história? Tem limite para essa venda? Porque aquele advogado, ele pode até estar lá com um terno mal passado, com um corte antigo, aquela coisa toda, mas pode ser um cara bom para caramba. Pode ser. É, pode ser um cara bom para caramba. Ele não está conseguindo. Ele não está conseguindo vender essa imagem, exatamente. Mas ele pode ser. Exatamente isso, vender a imagem. Uhum. A gente está o tempo todo vendendo a imagem. A gente vende a imagem para o marido, a gente vende imagem para o filho, a gente vende imagem para o nosso chefe, a gente vende imagem para um cliente. No nosso caso, né, a gente vende muito a imagem para o cliente. Então, a gente até brinca, assim, a gente tem que estar sempre com a unha feita. Você não precisa estar no salto, maquiada, todos os dias, 24 horas por dia. Mas você tem que passar uma imagem que, se você for no mercado e encontrar com uma cliente, ela tem que saber que bom, você é humano, você não passa 24 horas de dia trabalhando, mas a sua imagem ela tem que ser condizente em todos os momentos do seu dia. Pois é, Ana, isso que você que falou, eu fico pensando assim, né, queria ouvir de vocês um pouquinho sobre isso, porque às vezes a gente vive 24 horas por dia, dorme um pouquinho, né? Mas o resto do dia a gente está aí, nem sempre a gente está lá produzido isso e aquilo. Mas o teu estilo, o teu jeito de ser, ele vai transparecer em todos os momentos, mesmo quando você não está tão produzido, quer dizer, o estilo está lá, o que você é de verdade está lá, ou a gente precisa sempre buscar esse invólucro, essa questão externa, a gente precisa estar sempre armado para... o encontro para a oportunidade, como é que a gente se arma, externamente ou internamente? Eu já preciso ir para o intervalo da minha primeira paradinha, eu vou para o intervalo e volto com essa questão com vocês, tá legal? Vamos lá. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. E aí, você é daquelas que se rendeu à questão da imagem, você considera que imagem... Daquelas pessoas, tá? Não estou falando daquelas mulheres, não, daquelas pessoas, vale para homem e para mulher, que acha que imagem é tudo e, portanto, você já vive aí até escravizada a uma questão da imagem que você precisa passar, como é que você lida com essa questão? Né? Hoje a grande pergunta que rola e que está por trás de tudo que a gente está conversando aqui é, a nossa personalidade, ela se revela de fato por aquilo que vestimos, por aquilo, pelas nossas expressões corporais, né? Pelos objetos que nos cercam. Isso é fato. A gente acaba construindo esse universo ao nosso redor a partir do que somos. A gente desempenha múltiplas funções durante um dia, né? Acho que tanto os homens quanto as mulheres hoje têm inúmeras... né, funções para isso, e para se vestir e para se comportar de acordo com essas funções. Então, acho que, como você falou anteriormente, sempre que você tiver uma imagem, passando uma imagem, vai ter um traço da sua personalidade sendo representado ali de alguma forma. Né? É claro que em casos extremos e situações extremas, possui aquelas pessoas que precisam se vestir de uma armadura para proteger, para se proteger por algum motivo, né? Uhum. Mas isso são casos mais extremos e menos comuns. Uhum. Mas, normalmente, eu acho que a personalidade realmente está impressa em cada situação. Uhum. De uma forma menos, outra forma mais. Uhum. Mas ninguém aguenta realmente ficar 24 horas dentro de um papel, dentro de um personagem. Uhum. Na consultoria de imagem, né, o que a gente fala é que é fato. A sua personalidade ela vai determinar o que você compra, como você compra, como você se comporta, como você mistura essas compras, né? Porque nós somos três pessoas com personalidades e estilos completamente diferentes. A gente pode comprar a mesma roupa e não necessariamente a gente vai usar da mesma forma, a gente vai combinar da mesma forma. Verdade. A questão é que na consultoria de imagem, né? A gente estava até conversando, Edane, a gente já se conhece, né? É uma área que, pelo menos aqui no Rio, a gente ainda consegue conhecer as pessoas que trabalham nessa área. A consultoria de imagem versus personal stylist, a consultoria ela faz um trabalho um pouco anterior à imagem final. Né? São diversos serviços que englobam o trabalho da consultoria de imagem. No final, a ideia é
trazer uma imagem harmônica. Isso tudo é conversado e combinado com o cliente. O personal stylist também, a ideia é essa, mas de eventos mais pontuais. Mais, né? Focado. Mais, né? Focado num programa, numa palestra, num casamento, num evento específico. Mas, de qualquer forma, né, a gente precisa desse background para poder se estruturar e ajudar o cliente. Uhum. Então, com relação ao estilo, a ideia, né, o que a gente busca é elaborar junto com o cliente ou fazer ele entender qual é o estilo dele ou, em alguns casos, modificar isso. Não modificar, mas orientar melhor. Por exemplo, uma pessoa que tem um estilo extremamente esportivo, e isso não tem a ver com roupas esportivas, com tênis, é um estilo mais natural, que preza roupas conforto, mais conforto, salto baixo, enfim, são, né, alguns detalhes. E ela, essa pessoa, passa, tem uma promoção e vai para um cargo de chefia numa empresa multinacional, né, um exemplo. Essa pessoa, ela não vai largar o estilo dela, mas ela precisa de artifícios que tragam a ela, né, uma adequação a esse novo cargo de poder que ela tem. Uhum. Né? Uhum. Ela vai precisar lidar com pessoas que estejam abaixo dela, com outras que talvez estejam acima. Então, ela vai precisar de nesse novo papel que ela desempenha, ela vai precisar de alguns elementos que ajudem ela a ter segurança e comunicar isso da maneira correta. Mantendo o estilo dela, né? Exatamente. O mais importante é isso, né? A gente estava falando sobre isso porque as pessoas, elas, o que parece, as pessoas vão na loja, eu quero, compra esse look completo nessa loja, aí compra o look completo na outra loja, ou então copia, né? Uhum. Com a questão das blogueiras, uhum. As pessoas estão copiando muito o que uma ou outra usou, só que aquilo não é ela. Uhum. Uhum. Não é a pessoa e aí não cai bem, né? Não, ela não segura, ela é falsa, é fake, né? A ideia mesmo, central, é a pessoa... Todo mundo tem estilo, tá? Até mesmo quem não sabe que não tem. Eu não tenho estilo, não tem. Não, todo mundo tem. Você pode até não saber qual é o seu estilo. E não estilo. É um só, né? Uhum. Porque um só, a pessoa Exatamente. Também fica caricata. É, né? Tem mais de um. É. Agora, o profissional, né, que trabalha com imagem e estilo, ele vai ajudar a pessoa a descobrir qual é o estilo real dela. Quando você descobre qual é o seu estilo, tudo fica mais fácil, tudo funciona melhor. Porque você consegue aplicar aquilo que você é de verdade, aquilo que você traz na sua essência, com aquilo que você precisa ser por conta do seu dia a dia, né? Por conta do trabalho, da vida social, das suas necessidades, do momento. A ideia mesmo é que a pessoa se olhe no espelho e se enxergue. Isso acontece muito, tá? Das pessoas se olharem no espelho, nossa, mas essa não sou eu. O que está acontecendo? Porque ela não está se vestindo da forma como ela é. Né? A pessoa, ela fica mais feliz, isso mexe com... Ela se encontra, com autoestima, ela fica confortável, né? Dentro. Fica confortável. Não fica uma fantasia, ela é como se fosse uma segunda pele. Exatamente. Mesmo. Exatamente. Ela fica muito relacionada à segurança. Exatamente. Também. Segurança. E quando ela adquire essa... Quando ela consegue enxergar que aquilo ali é ela, que aquilo ali a representa, fica tão confortável que ela passa a transmitir mais segurança. Porque quando você está fora... Ela passa a ter mais segurança. Ter mais segurança. E aí ela transmite mais. Você só consegue transmitir aquilo que você é. Aquilo que realmente encontra, né? Nesse processo de encontro, né? Da pessoa encontrar o seu estilo, o seu jeito de ser... e dela se alinhar com essa, às vezes, nova imagem, isso pode trazer para ela mesmo uma transformação. Eu não sei se a gente pode chamar a transformação da personalidade, mas ela pode provocar uma transformação que a reposicione em patamares melhores de vida, de segurança, às vezes dessa questão do empoderamento na função, maior respeito das pessoas em relação a ela, porque esse negócio influencia mesmo, né? Você tem determinadas empresas onde esse negócio é impressionante. Se a pessoa não está naquele padrão de roupa, de marca, de tudo, não fica. Ela pode ser boa, mas ela vai ter dificuldade
e vai ter que ser muito boa, inclusive muito firme na sua personalidade, para se estabelecer. Só é uma grande porta, né? Essa readequação da imagem, da autoimagem, acaba sendo da autoimagem, né? É uma grande porta, na verdade, para a pessoa se encontrar, encontrar a sua segurança, né? Encontrar a sua autoestima, né? Eu acho que muito dessas posições necessárias profissionalmente estão muito ligadas à autoestima. Uhum. É muito difícil, às vezes, você pega um funcionário extremamente talentoso para aquilo que você precisa, você promove e você acaba com o funcionário, né? Ele era muito, muito talentoso, mas ele não estava pronto para ser promovido, para ter aquele cargo. Era talentoso naquela função. E isso vai muito da autoestima também, porque, de repente, ele não se vê como um cargo de chefia, de liderança. E ele não consegue. Às vezes você perde um ótimo técnico para ganhar um péssimo líder, né? Exatamente. Exatamente. E aí você perde os dois. Porque a empresa não consegue nem ficar com um e nem pode voltar. Exatamente. Porque a pessoa precisa se olhar, né, no espelho e acreditar naquilo que ela está passando. Autoimagem distorcida, né, acontece muito também. Isso acontece também com pessoas que emagreceram muito. A pessoa ela tem ainda autoimagem distorcida porque ela ainda se vê de como ela era, né? Então, hoje ela não consegue se adequar à nova realidade dela. E quando a pessoa ela se enxerga, ela olha e ela gosta daquilo que ela está vendo, ela se reconhece dentro daquela vestimenta, eu acho que é uma questão que você falou, eu acho que é comportamento. Ela começa a se comportar de forma diferente, ela começa a se mostrar mais, a se relacionar, né? Aceitar mais convites para um happy hour, por exemplo. Ela se torna mais sociável e aí as coisas começam a acontecer. Eu acho que é um movimento natural. E é bacana isso que você está colocando, porque é, de novo, é de dentro para fora. Sempre de dentro para fora. O que acontece muito, não sei... já aconteceu comigo, com algumas colegas, é alguém presentear. É muito legal, né? Tipo, marido, ou alguém presentear a cliente com uma consultoria de imagem. Mas ela tem que querer. É igual a questão de uma psicóloga, terapia, uma terapia. Você tem que estar disposto a isso. Porque a gente mexe, a gente faz mudanças. Por menores que sejam, a gente faz, a gente mexe com isso. Então, e tem muitas coisas, tem muita gente que compra, né, por aí, por questões psíquicas. Então, assim, mexer nisso, a pessoa tem que estar disposta, porque é uma mudança que tem que realmente acontecer de dentro para fora. Ela tem que querer muito, ela tem que estar aberta para isso, porque são muitas mudanças. Senão ela não aceita. E porque se ela não estiver aberta, isso pode causar um problema muito grande, né? Uma distorção. Derrubar, uma distorção, ficar com a autoimagem mais prejudicada ainda, né? Por ficar completamente fora do eixo. Às vezes, isso, começar a mostrar uma coisa que não tem nada a ver com ela. E isso é mortal, efetivamente mortal, porque a gente nunca consegue enganar todo mundo o tempo todo, né? O que a gente, de fato, vai aparecer. Vai aparecer em algum momento. E é desastroso. Pode ser desastroso. É a questão da entrevista, né? A pessoa, ela se preparou, né, para aquela entrevista, então ela não foi ela, né? Ela foi um personagem que ela criou para passar na entrevista e aquilo não se sustenta. Pois é. Isso acontece muito em festas também, por exemplo, casamento, né? Que aí entra mais a questão do personal stylist. A pessoa que já é acompanhada por um consultor de imagem, ela já meio que engloba isso, então ela não vai procurar um personal stylist para fazer, provavelmente, aquele evento separado, né? Ela vai já contratar a própria pessoa que acompanha. Mas acontece de pessoas que procuram só para eventos específicos. E ela chega com uma, minha amiga usou um vestido maravilhoso, eu quero usar o mesmo vestido ou no mesmo estilo. Mas aquilo não é ela. Uhum. Ela vai ficar tão desconfortável naquele papel que eu tenho certeza que ela não vai conseguir aproveitar aquele momento. Perfeito, perfeito. Olha só, mulher tem muito mais opção de roupa, dessa coisa toda, né? O que a gente está falando aqui é muito diferente do quando a gente está pensando em homem ou está pensando em mulher. Para a mulher, essa questão da imagem tem mais peso do que para o homem? Como é que funciona essa história? Eu acho que a mulher é mais cobrada, né, pela sociedade do que o homem.
Mas hoje em dia acho que isso está mudando. Exatamente. Agora, tanto o homem quanto a mulher tem essa preocupação com a imagem, tem que ter, né? Porque os dois são observados da mesma forma. Agora, existe uma cobrança histórica da mulher, né? Que ela sempre foi mais requisitada do que o homem, né? Tem que estar sempre preparada, sempre bonita, sempre maquiada, com o cabelo feito, enfim, com a roupa impecável. O homem, ele não tinha essa cobrança até um tempo atrás, né? Ele podia estar só com uma calça e uma camisa e estava bem. Só que os tempos estão mudando, né? Eu acho que essa, a cultura, a gente sempre teve essa cultura da imagem de estar impecável, né? Tem muitas empresas que não aceitam homens com barba, com bigode, tem algumas empresas que exigem que eles estejam vestidos de determinada forma. Então, eu acho que o homem também tem essa pressão, só que um pouco menor, por causa dessa variedade, inclusive, do que a mulher tem, né? Ela tem menos opções. Ele tem menos opções, Para ele é mais talvez mais fácil, depende do homem. Mas acho que isso é uma questão também muito cultural, né? Aqui no Brasil, as mulheres se enfeitam muito mais, né? Tem essa relação, e os homens um pouco menos, né? Um pouco mais desleixados, vamos dizer assim. Já, né, quando a gente fala de Europa, a opção para o público masculino é enorme. É enorme. Super vasta. É, América Latina, dependendo de alguns países, também. Então, isso é cultural. Eu acho que o homem brasileiro está começando a aceitar, né? Tem uma questão mais de machismo também. Exatamente. Então, acho que o homem brasileiro está começando a aceitar essa vaidade. Porque até há pouco tempo atrás, o homem não podia ser vaidoso, né? Tá certo. Então, eu já preciso ir para o nosso intervalo de novo. Vou para o intervalo e volto. Eu queria saber de vocês o seguinte. Como é que é essa coisa? Existe a roupa certa para o lugar certo? Como é que as cores podem refletir a personalidade de uma pessoa? Elas fazem diferença, de fato, né? Uma pessoa que gosta muito de vermelho, pá, pá, pá. Um homem que veste rosa, esse homem tem problema? Uma mulher que, né, de repente só usa muito vermelho, será que isso é um sinal de problema? Alguém que só usa preto, será que isso é sinal de problema? Como é que vocês veem essa questão e que dicas que vocês dão para o pessoal que está nos acompanhando? Tá legal? Vamos lá. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Esse é daqueles programas que dá uma série, né? A gente pode como diz o Paulo Leonel aqui o tempo todo, né? A gente pode ficar conversando, ele acha que mulher que conversa muito, essa coisa toda. A gente ficaria mesmo a tarde inteira aqui falando, né? Numa boa, numa boa. Assunto não, não falta. Mas como a gente só tem uma hora, a gente tem que focar e falar do que a gente precisa falar realmente. Eu queria isso, entender um pouquinho com vocês. Primeiro, assim, para quem que a gente se arruma? A gente se arruma para a gente mesmo, a gente se arruma para os outros. Como é que é essa história? E existe roupa para cada ocasião? A gente precisa ter cuidado com isso, né? Para onde a gente vai, como a gente se veste. E aí, um monte de pergunta de propósito, né? Como é que a nossa personalidade vai interferir nessa história e ela vai ficar explícita, né? Como é que é isso? Bom, primeiro eu acho que a gente tem que se vestir para a gente, no sentido de tentar externar quem é você, né? Tentar, porque com uma imagem harmônica, quando você consegue, da maneira como você se veste, os acessórios que você escolhe, a maquiagem, o cabelo, o ideal é você, com esses elementos todos, mostrar quem é você. Né? Tentar transmitir para o outro qual é o seu estilo, qual é a sua personalidade. Então, acho que primeiro tem que ser para você, mas para o outro também, a partir do momento que é o outro que vai ler essa mensagem. Né? Então, acho que primeiro para você estar de acordo com essa, você estar confortável nesse papel e mostrar quem realmente você é e não tentar passar um personagem. E depois para o outro, que é quem vai comprar essa ideia. Né? Acho que é exatamente isso. Acho que, em primeiro lugar, a gente tem que pensar na gente. Né? Eu estou me sentindo bem? Eu estou me sentindo feliz? Estou gostando do que eu estou vendo? Ótimo! Né? Então, é assim que eu vou sair. Agora, por exemplo, eu estou me sentindo bem, eu estou me sentindo ótima, estou me achando linda, mas eu estou indo para o trabalho. Agora, a roupa que eu estou vestindo, ela incomoda o meu colega de trabalho? Incomoda o outro? Porque aí é a preocupação também com o outro. Né? Eu preciso estar bem, mas eu tenho que ter preocupação em respeitar o outro.
Né? Então, eu preciso estar adequada para o ambiente que eu vou. E aí entra a roupa certa para o lugar certo. Né? Para cada lugar que a gente vai, a gente tem que se adequar. Respeitando o dress code. Né? Respeitando o nosso estilo, para a gente estar se sentindo bem, mas se adequando àquela ocasião. Né? É como uma comunicação em si. Exatamente. Né? Você comunica e você precisa de um receptor. Então, é claro que você vai olhar o espelho antes de sair de casa, você vai se agradar daquela imagem ou não, mas você também vai ter uma leitura de ambiente para onde você está indo, quem vai te receber, o que, que você precisa passar para aquelas pessoas que estão ali. Né? E a gente fala muito do ambiente organizacional, mas isso acontece também muito dentro da família, né? Entre filhos, geralmente, eles querem comunicar aos pais alguma mensagem e entre o casal, eles querem comunicar alguma transformação, alguma mudança que está acontecendo ali com aquele parceiro. É por isso que a mulher fica tão danada da vida quando o homem nem percebe que ela está com o cabelo. Que cortou, que cabelo. Mas essa questão de falar, de se vestir para o outro ou se vestir para si mesmo, é uma questão delicada, porque às vezes tem umas pessoas que se vestem de uma maneira inadequada, dependendo do dress code, né? Um trabalho numa empresa, ou é um advogado, enfim. E a pessoa, ela tá tão com alguma questão, né? Que a gente já entende que seja uma questão social, comportamental, que ela fala, mas eu tô me sentindo muito bem assim, e eu vou continuar assim. Então, é delicado também, você tem que se vestir para você nesse sentido. Eu estou gostando dessa imagem que eu estou transparecendo, mas isso precisa ser lapidado, né? Porque senão, se você for cair nessa questão, você só se vestir de acordo com a sua, com o que você olha no espelho e gosta, você tem que tomar cuidado. Né? Você tem que tomar cuidado porque se no seu trabalho, se no seu ciclo social existirem códigos de vestimenta, né? E em muitas empresas isso existe, justamente para... você tem que tomar cuidado. Eles precisam ser minimamente respeitados. E mesmo que a empresa não tenha um código de vestimenta, existe um código que é natural, né? Que ele está aí presente, porque... Nós vivemos essa em sociedade, coisa de, não é? Né? Vai incomodar, vai atrapalhar o outro... não dá para... Vai agredir, não, vai agredir, não dá para a gente desconsiderar que você vem para o trabalho de alcinha, de um decote muito provocante, uma roupa que curta, se mostra muito até, curta. Ou até, assim, acessórios que fazem, tem as mulheres barulho, mais exuberantes, gostam de acessórios que fazem barulho. Você está num ambiente que você precisa de concentração, é difícil. Então, claro que isso vai chamar a atenção, isso vai trazer, né? Um desconforto. Um desconforto para o ambiente que você está. Então, isso... é fundamental. A produção, ela trouxe para a gente umas fotos, que é bacaninha, porque dá assim uma ideia, né, do como esse visual externo, ele diz a respeito da gente. Vamos dar uma olhadinha nessas fotos? Roda, olha só. Incrível, né? Porque é o mesmo casal. Sim. É o mesmo casal o tempo todo. E como que o estilo do cabelo, o estilo da roupa, o estilo da pintura... altera completamente. Completamente, a ponto de você... quando você olha o que vocês já disseram, né? Você percebe ali, você pode dizer, é um roqueiro, um romântico, isso, aquilo, né? E como isso influencia um ao outro, né? E a gente vê muito também os casais que passam a se vestir de forma muito parecida, que passam a ter uma imagem muito parecidas, tão parecidas que as pessoas às vezes pensam que são irmãos. Verdade. Porque isso influencia, o externo influencia muito no comportamento. Verdade, né? E a questão das cores, como é que é essa questão de cores versus personalidade? Que vocês têm sobre isso? Existe uma corrente, né, que trata das cores de uma maneira geral, né? O vermelho transmite paixão, transmite sexy. O amarelo é inteligência, o cinza é sabedoria, o preto... Mas, né, nós temos a formação em consultoria, isso envolve o trabalho de análise cromática. Então, né, não sei se a Dani veio, eu acredito que sim, deixa ela falar, mas para mim, o mais importante é óbvio que existem cores mais aceitáveis, né? Você vai, o pretinho básico, mas
no meu ponto de vista, é mais importante você estar com as cores que mais te favorecem, aquelas cores que vão exaltar, né, a sua beleza e evitar as cores que, de uma certa forma, desfavorecem. Né? Uhum. A gente trabalha isso na análise cromática, que é do busto para cima, usar cores que te beneficiam, de acordo com a nossa estação. Uhum. E evitar as que não te beneficiam. Então, para mim, é mais importante isso. E, obviamente, se você quer chamar mais atenção, você vai procurar dentro da sua cartela de cores uma cor que te deixe mais iluminada, mais exuberante, um vermelho, um vinho. Ou se você quer uma coisa mais discreta, um tom mais escuro, mas dentro da sua cartela. Esse uhum. é o meu ponto de vista. Reflete muito temperamento também, né? De repente, você tem uma personalidade mais discreta, mais recatada, mas naquele dia, naquela situação, você tem um temperamento a passar e aí você quer causar um impacto maior do que costuma, né, uhum. o seu costume. Mas aí, nesse caso, o que a gente fala? Porque não o meu amarelo é diferente do amarelo dela, né? No nosso estudo de análise cromática. A gente trabalha com método sazonal expandido. Então, são 12 opções de estação. Uhum. Então, o meu azul não é o seu azul, o meu branco não é o seu branco. Então, isso é muito importante até para você se sentir mais... Mas eu acho que tem um pouco dessa história, porque Sim. tem dias assim que você diz, não, preto hoje não. Tem essa influência preto também. Preto hoje não. Tem daqueles dias que você diz assim, não, hoje é um vermelho. Agora é um vermelho, não, é um azulzinho, não. É assim, é uma cor alegre, não quero chamar atenção, né? Então, tem isso, tem, né? Tem. O que a Ana falou, assim, eu concordo plenamente, né? A gente trabalha realmente com essa cartela de cores, mas é uma cartela de cores que tem quase todas as cores, exatamente. Né? Uhum. Cores escuras, cores claras. Né? Agora, nessa questão de mensagem das cores, né? Porque as cores, elas transmitem mensagens. Uhum. As cores escuras, elas repelem, né? Então, uma pessoa que vai fazer um atendimento. Vamos pensar no médico. Um médico que está vestido de preto e ele vai atender pela primeira vez um paciente. Aquele paciente vai ser difícil ele criar empatia com aquele médico, né? Porque ele está todo de preto, né? Ele está repelindo. Então, vai ser difícil criar um relacionamento ali. Pode ser que aquele paciente não retorne mais. Dani, eu vou provocar você. Se as cores escuras repelem, por que a tendência da mulher gostar de colocar um pretinho básico quando ela quer impactar, quando ela quer chamar acho a atenção, que é porque quando ela é mais atrair. Fácil. E tem aquela crença que o preto emagrece. Exatamente. Então ele não repele tanto assim. E é elegante, assim. Porque o preto é elegante também. O preto é realmente elegante. Agora, não, eu não acho que é a cor mais adequada para quando você quer fechar um negócio, quando você vai ter um primeiro contato com uma pessoa, né? Uma pessoa que é muito introspectiva e ela quer ter esse contato maior com pessoas, de repente, uma cor mais clara, né? Mais suave. Então, as cores, elas passam mensagens, sim, né? E a gente tem que prestar atenção nas mensagens que nós estamos passando. Igual você falou, mas acordei hoje eu não quero usar essa cor. Pode ser que aquela pessoa esteja num dia que ela acordou super bem, super feliz, e ela quer colocar uma cor alegre. Uhum. Só que dentro do nosso trabalho, ela vai colocar uma cor alegre dentro da estação dela. Isso também interfere muito no comportamento social, né? Alguns artigos que estão saindo recentemente estão dizendo sobre... Você falou, uma pessoa que só está andando de vermelho. A nossa realidade social hoje indica que quem está andando de vermelho é petista e estão sendo agredidos na rua, né? Existem relatos de mulheres com bebê, mulheres grávidas que estavam de vermelho e foram agredidas por estar de vermelho e serem confundidas. Então, assim, a gente não pode esquecer também da mensagem que sempre essas cores devem passar. Tem uma coisa interessante, não tanto no Brasil, mas mais nos Estados Unidos, o laranja não é uma cor recomendada para reuniões de trabalho. Por quê? Porque lá nos Estados Unidos, o laranja remete a Halloween. Uhum. Então, as pessoas, elas ligam imediatamente a cor laranja a brincadeiras, né? A coisas não sérias. Então, não é uma cor recomendada para reuniões de trabalho. E aí volta a questão da cultura. Né? As questões culturais, que elas precisam ser muito, muito bem observadas, né? Tanto na questão das cores, quanto na questão do estilo de vestir, essa questão toda, né? Às vezes o uso de calça comprida, de vestido curto, de assim, assado, né? Tudo isso
precisa ser observado. De decotes, porque... né? Uhum, tem também uma pesquisa que o IPEA lançou, em, acho que em 2014, se não me engano, que diz muito sobre isso. É, eles fizeram eles têm um apoio de um programa sobre a percepção social, é, de acordo com as políticas públicas. E eles fizeram essa pesquisa e ali alertou que 26% da população, sendo que a grande maioria da amostra deles era feminina, acreditava que uma roupa que mostrasse muito o corpo justificava a violência sexual. Isso é uma coisa, né? Muitas vezes vem a justificativa por aí. Mas também foi, olha como tá vestida, aconteceu, olha como ela se veste. Olha a hora que ela está na rua. É a hora que está na rua. Então, verdade, é uma boa lembrança, uma boa colocação. Interessante, porque isso está sempre ligado à mulher, né? E não ao homem. É verdade. Ele tem a liberdade de se vestir como quiser. Verdade. Então... não precisa, a gente não está colocando isso, né? Nem colocando como uma verdade, apenas aqui como uma reflexão, né? Porque cada um tem o direito de se vestir como quiser, isso não dá direito a ninguém de achar que vai ter que poder se aproveitar por causa dessa questão. Mas é um ponto de reflexão, sim, para que a gente chame a atenção. A Bíblia nos ensina que... se uma coisa vai escandalizar o teu irmão, evita, né? Não está dizendo, não pode, não isso, não é, mas se vai provocar, se vai tirar do sério, evita, né? Então, isso é uma recomendação que é bacana, eu aposto que vocês usam ela o tempo todo no trabalho de vocês, seja dentro da psicologia, seja dentro do estilo, seja dentro da percepção do outro, né? Porque é assim mesmo, a gente quer agradar, a gente quer refletir, mas sempre com esse cuidado de que a gente não pode querer ser por fora alguma coisa que a gente de fato não é. Isso é fundamental. Né? E talvez esse seja o grande risco dessa afirmativa de que, na verdade, a sociedade se rende às aparências. Né? Uhum. A gente tem que ter cuidado. A aparência é importante, mas a gente não pode simplesmente julgar por ela. Né? Exatamente. Eis o perigo. Esse é um grande exercício. Né? É um exercício para se fazer diariamente, de você não julgar os outros por aquilo que ele aparenta ser. Né? Uhum. Mas é um exercício difícil, né? Da sociedade precisa fazer, mas é muito difícil ainda. A gente ainda tem muito caminho até chegar lá. Acho que para convergir numa situação. A gente não deve julgar o outro pela aparência e também, por que não, né, trabalhar para cada vez mais, né, fazer com que as pessoas se entendam, em vez de querer copiar o outro, se expressar o que ela é, né? Colocar na vestimenta quem ela é, qual é a sua personalidade, qual é o seu estilo. Então, eu acho que... Trabalhar autoconhecimento. Exatamente. Né? Acho que o autoconhecimento é muito importante. É o grande jogo da vida de verdade, né? Porque a gente nunca pode levar tudo, nada a ferro e fogo, uhum. né? Nem a gente deve julgar os outros pela aparência, mas, na verdade, a aparência, ela tem a sua importância. Aqueles 30 segundos iniciais, eles são decisivos de verdade, né? Então, a gente tem que cuidar disso. Não pode achar que a aparência não decide situações, porque decide, né? Então, a gente tem que levar isso em conta, mas isso, é o desafio, né? Para o ser humano sempre, a gente está o tempo todo... No equilíbrio, né? No equilíbrio, ponderando, considerando, avaliando e concluindo sem... colocar tudo num quadrado só, tudo numa régua só, né? Uhum. A gente já vai para o nosso último intervalo, vamos para lá e a gente volta para considerações finais, tá bom? Vamos lá. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Isso aí, queridos. Imagem e personalidade, tudo a ver, né? Tudo a ver dentro de um processo de equilíbrio. Você fez uma observação aqui, no intervalo, que eu queria que você fizesse para o nosso público também. Sobre o casamento? Eu digo que essa coisa da imagem também entra muito nas relações de casal, né? Na relação é fácil, mas entra mais no conflito do casal. Uhum. Né? Às vezes o homem se acostumado a ter uma namorada mais desinibida na forma de se vestir, de se comportar, e aí ele casa e tem aquela utopia de que aquela mulher vai...
virar uma... Vai usar uma burca porque está casada com ele. Né? Tá bom, agora pode. Aí depois que casou, vou te botar nos eixos. É, como se não fizesse parte da personalidade dela. E sim, como se fosse só uma representação social. E também acontece de, às vezes, a esposa não querer abandonar aquele estilo, né, de comportamento e não se adequar à nova realidade. Eu acho que, como a gente falou, a questão de equilíbrio e de leitura do ambiente. Né? O que antes poderia ser totalmente aceitável, talvez agora realmente não comporte mais. E aí falta essa leitura de ambiente para que esse casal não entre tanto em conflito e alguém possa ceder de um lado ou de outro. É verdade, é verdade. E às vezes tratar isso antes, né? Tratar isso antes. No pré, no psiquiatra. Não achar que o casamento é uma régua, essa Exatamente. Coisa toda. O meu tempo é curto, então eu vou ser muito objetiva agora. O que que faz uma personal stylist? Então, o personal stylist, ele é um trabalho parecido com o consultor de imagem, mas ele é mais focado. Por exemplo, é uma pessoa que vai vender um produto. Ela vai fazer um comercial de um produto, digamos assim. O personal stylist vai vestir essa pessoa, levando em consideração o produto, o ambiente que está sendo vendido esse produto, né? A mensagem que você quer passar na venda desse produto, você vai vestir a pessoa de acordo com essa situação. Ou então uma cantora, né? Ou uma apresentadora de TV. Né? A gente vai vestir de acordo com a mensagem que se pretende passar com um programa que está sendo apresentado. Isso também pode ser, de repente, para uma pessoa que vai num casamento, que não sabe como se vestir. Né? Então, a gente vai ver qual é o dress code do casamento, né? As regrinhas, né? O que está pedindo o casamento. E aí vai vestir aquela pessoa de acordo com aquele evento. Só que só vestir a pessoa de acordo com o evento, eu acho que é algo muito... vazio, né? Eu sempre faço um trabalho também, o máximo que eu consigo fazer anterior, de conhecer, de entender como é aquela pessoa, para ela não se sentir desconfortável naquele evento. Perfeito. Né? Perfeito. E aí, a consultoria de imagem, você já explicou para a gente o que é, né? Queridas, olha, muitíssimo obrigada pela presença, pela participação de vocês. Muito legal poder bater esse papo. Eu que agradeço o prazer, a oportunidade. Muito bom. E se você quiser que a gente fale mais sobre isso, já sabe, né? Manda pra gente, manda aí as tuas perguntas, manda o direcionamento e a gente convida nossas especialistas aqui para voltarem com a gente. Obrigada mais uma vez. Obrigada. Obrigada a você que está em casa e participou conosco. Terminamos o programa. Você sabe que sempre com boa música. E quem canta pra gente hoje é a Cristiane Fer. Paz.